Beleza, pessoal? Mais um vídeo pro canal aqui da Autoelétrica Martins. Aqui, ó, um defeitinho simples aqui. O cliente chegou com o Vectra Elegância, que é a bomba de combustível de um Vectra. Tava com um zunido, aquele assobiozinho chato dentro do carro, e o cliente trouxe até a oficina. Desmontamos a bomba de combustível, tiramos o filtro para dar uma olhada. A cor do filtro, a cor do outro filtro, ó, a situação. Aí o que acontece, pessoal? Os filtros ficam todo entupido, força a bomba começa até querer falhar. Aí fica fazendo aquele barulho de tanta sujeira que tem nos filtros aí, e começa a entupir aqui os filtros. Aí, pessoal, o que acontece? Aqui vai ser trocado bomba de combustível e os dois filtros e o filtro de combustível lá no carro, tá ok? Se tiver um carro com esse defeito aí, pode desmontar que vai estar os filtros ruins. E já troca a bomba já de combustível para zerar o defeito, tá ok, pessoal? Obrigado, qualquer dúvida é só deixar o comentário aí. Valeu!